Isso não é só para tomar, isso é um negócio. Na de roda? É. Aí eu falei, caramba, mano, como você conseguiu? Deve estar zero. Ele falou que não, eu fiz na outra, não, não sei. Menos que o meu? Roda, mano, roda. Ele faz 300 matérias, né? É, é de 3 meses, né? É. É porque eu acho que.